Fala aí, galera! Beleza? Mene aqui, sejam bem-vindos a mais um episódio da série de Minecraft Ultra Survival. E bora continuar, né, galera? E seguinte, no episódio aqui, vamos terminar aqui. Vamos concluir o nosso celeiro, tá? Vamos colocar as cercas aqui. Vou colocar a cerca, vamos trazer os animais pra cá. Eu acho que vou fazer uma escadaria também, galera, aqui, ó. Escadaria, que vai chegar mais ou menos até aqui à frente da casa, tá? Essa plantação vamos remover tudo, vamos colocar ali do lado do celeiro. Vai ficar muito legal, beleza? Então acho que eu vou começar tirando essas árvores daqui, ó. Pra as folhas já irem caindo, né, galera? Olha só, show de bola. Deixa eu ver se tem mais alguma. Ah, tem mais uma aqui, ó. E galera, tá curtindo a série, né? Já vai deixando aquele like aqui que ajuda muito, beleza? Confira aí se o sininho tá ativado, tá? O sininho das notificações, às vezes o YouTube desativa por causa da atualização e tal, acaba bugando e desativando, beleza? Eu já reparei isso no meu aqui, porque eu sou inscrito em outros canais também, né? Que eu assisto aos, e o sininho desativa mesmo, galera. Então, confira. Eita! Confira aí, beleza? Show de bola, deixa eu tirar mais daqui. Acho que tá bom assim já. Deixa eu ver. Tá, deixa eu pegar isso aqui. Eu coloquei aqui, galera, os fardos de feno. Bom, vou deixar pra pegar depois isso daqui, tudo junto. Fica melhor, né? Eu quero saber onde é que estão as cercas. Eu acho que não tem nenhuma cerca, galera. Vou fazer mais aqui então, vou fazer de carvalho mesmo. Aqui nessa versão é diferente pra fazer a cerca, cara. É assim, é só com stick, só com gravetinho aqui. Boa. Olha aí. Fazer mais um pouquinho aqui. Ótimo. Acho que isso aqui já vai dar. Já será o suficiente. Eu não vou colocar portão, porque a gente pode voar, né? Então, dispensa aí o uso do portão, tá? Vai só cerca. Aqui. Aqui. Olha que maravilha. Faltaram duas cercas. Vou fazer mais aqui. E está concluído, galera. Pronto. Aqui dentro, só trazer os animais. Agora eu vou começar trazendo aquelas vacas que eu já tinha aprendido aos episódios anteriores. Vamos lá. Eu não sei quantos animais que o laço carrega. Acho que ele carrega só um de cada vez, né? Faz mais sentido. Ah, espera aí. Tem outra observação, galera. Tá, vou começar levando as vacas normais. Depois eu levo as outras, tá? Porque como algumas vacas aqui, elas dropam maçã. A gente precisa fazer um sistema com funis lá, galera, e baús, tá? Pra coletar esses itens que elas vão dropar, beleza? Então, vou começar largando aqui a vaca normal. Bora lá pegar mais uma. Beleza. Ok, vamos fazer agora, galera, alguns funis. Eu vou aproveitar e já vou pegar mais um pouco aqui. Cara, olha isso, velho. Não para de crescer. Eu quero fazer esse episódio também, galera. Não vou me esquecer dessa vez. Fazer mais uma árvore aqui. Porém, eu vou aumentar essa parte aqui com madeira, tá? Vou aumentar uns 15 blocos pra, tipo, criar muito. Multiplicar, aliás, duplicar muito, tá ligado? Muito bem. Deixa eu largar aqui. Eu acho que não vou ter espaço mais, cara. Olha aí. Olha isso, cara. Opa, tinha espaço, ainda bem. Diamante. Esse daqui é bloco de diamante. Bloco de diamante, vou deixar junto. Esse daqui, titânio, ouro. Vou deixar assim, fica melhor. Ok. Tá, preciso de madeira agora, fazer baús. Ah, tá, madeira tá comigo aqui, ó. Vamos fazer baús e fornalhas. Fornalhas não, e... funis. Falando em fornalhas, galera, tem que ver aqui as fornalhas do Tinkers, cara. Eu tinha aquele livrinho, não sei que fim que deu nele, cara. Vou dar uma olhada no meu inventário aqui, eu acho que ele tá por aqui, tá? Porque... Opa, tem que fazer isso aqui primeiro. Porque eu vou precisar dele, né? Ele é o guia das fornalhas do Tinkers. Vamos ver, eu vou fazer aqui os 10 funis. Boa. Tá, deixa eu procurar aqui nos baús, galera. Aquele livrinho, mano. Livrinho amarelo. Não, não é esse daqui. Aqui, ó. Materiais. Deixa eu ver. Ah, tá aqui. Beleza, beleza. Ótimo. O que é isso? Ah, olha só, cara, que legal. É um botão? Não sei o que é aquilo, não. Pera aí, olha só. Caraca, que da hora. Muito legal. Aqui faz os blocos. Beleza, pra fazer as fornalhas. Aqui como faz o livro. Ah, o livro vermelho, ó. Ah, o volume 2 tem que ter o livro vermelho. Caraca, que legal. Olha aí. As armaduras, as coisas, tem tudo, né, galera? Tudo. Como é que sai? Sai! Aí, boa. Olha, transforma, ó. Caraca, pera aí, eu vou fazer esse livro aqui de novo. Maravilha. Agora eu preciso de folha. Onde é que tem folha aqui? Folha não, papel, né, galera? Tá aqui. Agora, deixa eu ver aqui. Tá, um papel e um desse daqui a gente faz. Ótimo.
Deixa eu guardar de novo esse papel aqui. Agora a gente só pega e larga aqui. Temos o volume 2. Vamos dar uma espiada nele. Eu vou guardar esses outros aqui, ó. Aqui, ó. Cadê, cadê, cadê? Beleza. Acho que tem o volume 3. Ah, tá, peraí. Eu tenho que fazer dois desses aqui, galera, pra gente ir pro volume 3, tá? Agora coloca aqui, beleza. Fundições poderosas. Que legal. Vamos dar uma olhadinha aí. Olha. Que massa. Opa. Aqui tá dizendo que cada um faz. É porque, galera, olha aí, tá dando uns desenhos, moldes. Caraca, que massa. Olha isso aqui. Pig Iron. Olha aqui as lavas e tal. Muito legal. Olha só, vai derramando e vai formando ali os formatinhos. Vai formando os formatinhos. Olha só. Opa, tem até esse daqui pra pôr na boca do coisinha. Quando sai o líquido. Aqui pra transportar o líquido. Cara, que massa, olha só. A gente vai precisar de... Olha aqui, bedrock, mentira. Pedra queimada. Ah, não, é pedra queimada. Nossa, é que a pedra e a bedrock são as mesmas. Só muda a cor ali, os contrastes e tal. Caraca, que massa. Olha, dá pra formatar esse bloco aqui. Bom, a gente vai precisar disso, galera, porque... Vocês estão ligados que a mochila... Precisa de um item especial, ó. A gente precisa disso aqui, o cabo de ferro. O cabo de ferro só dá pra fazer com a fornalha do Tinkers, tá ligado? A gente tem que fazer esse molde aqui. Depois largar esse líquido e ensinar o molde pra formar isso daqui. Cara, é muito legal. Muito bem, vou deixar guardado dentro da geladeira aqui, ó. Tá guardado. Ótimo. Seguinte, galera. Vamos agora colocar os funis ali, tá? Eu vou fazer um baú duplo aqui, ó. Para coletar as coisas dos funis, né? Deixa eu entrar aqui. Deixa eu ver qual que eu vou pôr. Eu acho que eu vou pôr esse primeiro aqui já, galera, ó. Tá, vai ser aqui. Eu tenho 10 funis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9... É. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Caraca, mano, peraí. Galera, a gente precisa de 28 funis, galera. 28 funis. Pra fechar, pra completar toda aquela parte ali, tá? Eu quero completar toda ela. Então, eu vou ter que fazer os 28. Bora lá, então. Beleza, galera, 18 baús. Agora, 18 funis. Na verdade, 18 não, só mais... Opa, só mais... 8 aqui, galera. A gente já tem os 18, tá? Beleza. Agora sim. Tá tranquilo. A gente vem e coloca tudo aqui, ó. Opa! Tudo errado, né? Vou colocar tudo errado. Eu tenho que colocar primeiro o baú aqui, galera. Vou colocar o baú bem no meio. Tá. Agora a gente vai... Pera aí. Já que tem bastante baú, vamos fazer assim, ó. Aqui. Aqui e aqui. A gente vai... Ligar os funis nos baús. Boa. Esse aqui fica ligado lá, ó. Tá ligado lá. Esse aqui fica ligado ali. Boa. Agora que tem funis ligados nos baús, a gente vai simplesmente ligar um funil no outro. Opa, a impressão minha deu errado. Eu tinha dito 18 ou 28, cara. Acho que era 28, galera. Beleza, galera. Fiz mais 12 aqui. Vai sobrar. Não faz mal. Boa, boa e boa. Agora sim, galera, show de bola. Vamos trazer as vacas pra cá. Olha só que legal que ficou, cara. Mas vamos fazer um teste, ó. Larguei ali, não interessa pra qual foi. Vai cair sempre dentro dos baús, tá? Bora lá então buscar as vacas. Muito bem, galera. Chegando aqui, largando uma das vacas. Boa, essa daqui eu acho que... Não sei se é aquela ali que dropa as coisas. Eu acho que é a outra, cara. Tem uma outra que é do mesmo estilo que as daí, só que é um pouco, a cor um pouco mais amarelada, tá ligado? Quem conhece, tá ligado? Bom, vamos levar mesmo assim, né? Lógico. Ah, e pra multiplicar ela só dá trigo, tá, galera? E falando em trigo, olha só, cara, dá até pra fazer uma plantação de trigo, em vez de fazer a tradicional, fazer desse jeito aqui, ó, com árvore duplicadora. Eu acho que eu vou fazer uma plantação de trigo ali de normal, só de enfeite mesmo, mas a que a gente vai usar mesmo vai ser aquela ali, galera, muito louca, né? Realmente. Eu tirei no comentário do inscrito falando que finalmente eu tinha começado a usar essa porta aqui. Eita! Usar essa porta aqui e tinha parado de entrar pela piscina. Eu gosto de entrar pela piscina na minha casa, cara. Olha lá, costinha. Né? Muito massa. Imagina você entrando na sua casa. Em vez de entrar pela porta da frente, você vai lá e pula o muro da sua casa. Leva ainda um choque na bunda, cerca elétrica. Zoeiras, brincadeiras à parte. Vamos continuar, tá? Agora eu vou procurar, então, as vacas, aquelas ondas que eu disse, tá? Vamos ver. Deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Vaca. Ataque aqui não vai aparecer, né?
Não vai aparecer de nenhum jeito. Bom, vamos procurar, galera. Ah, e essas daqui? Pera aí. Vamos libertar essas vaquinhas aqui, ó. Não tem mais necessidade de elas ficarem presas, tá? Vai lá. Boa. Deixa eu tirar isso aqui também, tinha ficado mó estranho. Boa. Tirar isso aqui. Beleza. É isso aí. Vamos procurar as outras vacas que eu não quero. Mas antes, pera aí. Deixa eu colher isso daqui, galera. Porque daí aumenta, duplica mais, né? Com o tempo que a gente vai ficar procurando as vacas. Beleza. 24 fardos de feno, cara. Muito bom. Isso demora, isso, pra conseguir isso ia demorar muito tempo se fosse do jeito normal, né, galera? Como assim, cara? O que é aquilo ali? Ah, o que é isso, cara? Será que isso daqui é o... É o altar? Nossa, ainda tá invocando bicho, mano. Olha o que aconteceu com a terra. Que legal. Pera aí, vamos ver se acontece outra coisa aqui. Ah, tá, aqui não, só acontece na meia-noite. Caraca. Muito louco. Bom. Vamos continuar procurando, galera. Não encontrei nada ainda. Boa, galera. Demorou, mas encontrei. Olha aí. Aí estão elas. Cara, eu devia ter feito dois desses laços aqui, mano. Como é que faz mesmo esses laços? Poxa. Calma aí. Aí, boa. Devia ter feito mais, cara. Fala sério. Muito bem, vou largar essa lá. Vou fazer mais laços e vou vir pegar mais. Bora lá. Muito bem, galera. Eu preciso de linha e eu não tenho nenhuma. Então, vou fazer assim, ó. Eu vou ir lá embaixo na mina. Naquela onde eu usei o... Como é que era o nome daquilo lá mesmo, cara? É, Miner's Dreams. Pra gente pegar a linha. Porque lá tinha uma... Como é que se chama, cara? Onde é que foi que eu saí? Eu saí pela água, né? É, foi pela água. É, tinha uma... Como é que era, cara? Uma mina de Fallout Minecraft. Cheia de trilha de aranha lá. Então vamos pegar isso. Descendo. Tá um pouquinho meio que muito claro. Não dá pra chegar nada. Boa. Pra claro que fica mesmo... Ah, fica pra cá, ó. Beleza, já tem um pouquinho aqui, ó. Quantas? Beleza, já tem uma. Deixa eu fazer... Opa, deixa eu fazer assim, ó. É melhor pra eu controlar. E encontrei o que eu queria. Eita. Não, esse daqui não. Sério que era. É... Olha só, um spawn. Nesse spawn sempre tem muita... Tem igual vocês estão vendo aqui, galera. Olha só, que show de bola. Vou pegar aqui tudo. Pra gente não precisar mais voltar pra cá, galera. Caso precisar depois, né? Caraca, tem... É um corredor cheio, mano. Aquele é um slime gigante. Ah, não. É um bloco de esmeralda. Eu vi que tava muito quieto e parado pra ser um slime. Ótimo, galera. Já consegui. Beleza? Vamos voltar então pra casa. Eu vou deixar esses minérios aí, porque eu nem tenho como carregar eles. Tá? Então deixa que eles fiquem aí. Ainda bem que tem água aqui. Se bem que eu tô com a armadura super forte. Vamos fazer um teste aqui, galera. Olha aí. Isso que é armadura boa, cara. Opa, ah não, comecei a sentir aqui, ó. Tá de boa. Cara, muito boa. Eu vim daqui. Boa, beleza. Foi daqui. Vamos voltar lá pra cima. Subindo. E agora, vamos fazer outro laço, então. Beleza. Aqui. Aqui. E aqui. Ok, temos dois laços agora. Depois, quando a gente precisar, a gente faz mais, né, galera? Deixar aqui um do lado do outro, ó, os itens. Boa. Vamos lá buscar, então, galera, a outra vaca. Eu lembro as coordenadas. E eis que... Chegamos novamente de novo. Boa. Beleza, galera. Temos as duas vacas. Eu acho que são só esses dois tipos de vacas, galera, que faz isso, tá? Eu ia matar a casinha, mas eu vou deixar, porque, tipo, é uma reserva, né, galera? Digamos assim. Tipo, se acontecer coisa e eu precisar novamente, eu já sei em primeiro lugar onde eu posso ir pegar mais, né? Muito bem. Vamos largar elas aí. Opa. Não sei se eu vou deixar... Eu vou deixar junto, galera. Eu vou deixar elas juntos. Juntas. Tá? Vai ser melhor. Bom, deixa eu fazer um pouco aqui de... trigo, os fardos, vamos multiplicar elas. Quem sabe é uma cruz com a diferente aí nasce outra coisa, né? Vai saber. Beleza, muito legal. Vamos esperar agora, galera, esses baúzinhos encherem aqui de maçãs douradas, né? Vamos ver se elas vão dropar mesmo, cara. Sabe o que poderia ter aqui, galera? Multiplicação infinita. Tive que ficar dando trigo e elas se multiplicando, multiplicando, multiplicando e nunca parar, tá ligado? Caraca, ia ser muito louco. Bom, eu vou colocar uns fardos aqui, ó. Só de enfeite. Tá?
Vou colocar aqui em quase todos. Assim. Boa. Opa, aqui no meio não. Só nos cantos. Vai lá, vai lá. Boa. Outro ali. Aqui também. Aqui, acho que não tem perigo de nenhuma pular. Ok. Aqui a gente pode colocar assim, ó. Vai ficar legal também. Desse jeito aqui. Assim, ó. Boa. Tá, por enquanto assim, então... Opa, aqui faltou. Eu vou colocar também, galera, algum caldeirão. Deixa eu ver se eu... Encontro ferro. Acho que vou ter que pegar ferro lá dentro, galera. Ou melhor, aqui, ó. Vamos nessa. Boa. Acho que isso aqui tá bom. E é isso que é. Temos o caldeirão aí, ó. Vou colocar uma ali. Menos essa daqui. Cadê são vacas mutantes? Elas não precisam. Aqui. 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 E certinho, cara. Eu nem tinha contado. 7, né? Foram 7. Beleza. Deixa eu pegar agora a água pra gente colocar no caldeirão. Lá vamos nós. Boa. Boa. Tem mais um aqui. Boa, galera. E a última aqui. Então... Boa, beleza. Bom, como eu tinha dito, galera, vamos fazer agora a escadaria aqui na frente, ó. Eu vou fazer de pedregulho ou de pedra. Não sei ainda. Vamos ver qual que fica mais legal. Acho que eu vou fazer o mesmo bloco que eu fiz a... Não sei se dá pra fazer a escada com isso daqui, será que dá? Eu acho que não dá. Né, foi o que eu pensei. deixa eu pegar isso daqui. Pegar isso daqui, boa. Não dá pra fazer escada com isso, cara. Tá, deixa eu fazer assim então. Eu vou utilizar isso daqui. Depois a gente faz escada com tiro de pedra, tá? Boa. Ou será que fica melhor fazer tudo de pedregulho, cara? Eu acho que eu vou fazer tudo de pedregulho mesmo, galera. Escada, tudo mais. E tudo, os blocos aqui. Então vamos pegar pedregulho. Eu tenho que tirar o toque suave disso daqui. Cadê toque suave, toque suave? Toque suave. Beleza. Galera, deixa eu toque suave. Eu vou pegar pedra, tá? Eu vou fazer de choro de pedra, beleza? Olha o que apareceu do nada. Que da hora. Um rubi. É impressão minha ou eu esqueci de multiplicar as vacas normais, cara? Acho que eu esqueci, né? Galera, deixa eu aproveitar e pegar aquele ovo de dragão. Vocês lembram que naquele episódio retrasado, ou antes ainda, eu tinha pego um ovo de dragão. Eu tinha pedido pra vocês comentarem o que que ele... Tinha que colocar algum lugar específico pra ele chocar e tal. Vocês falaram que não, que é só largar no chão. Aqui, ó. E é possível tornar ele nosso amigo, galera. Muito louco. Então vamos fazer isso agora. Deixa eu fazer... Onde é que eu... Eita, sumiu. As coisas que eu largo no chão simplesmente somem, galera. Que loucura. Bom, deixa eu ver. Eu vou largar isso daqui. Eu tenho medo, cara, de jogar aqui e começar a destruir tudo, tá ligado? Eu vou largar aqui do lado do celeiro, ó. Por favor, não destrua. Ah, tá! Como assim? Olha só, apareceu inteiro já. Que loucura! É tipo... Ah, tá, é um ovo de spawn, cara. Agora eu fui me tocar. Ok. Ah, diamante, diamante, diamante. Eu tenho que dar diamante pra ele. Rápido, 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 rápido. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Antes que ele desapareça igual o outro... Se pá, acho que o outro morreu de fome. Opa. Eu acho que só quando ele crescer, galera, tem que dar diamante. Aqui, agora tem que dar carne de vaca. Tá. Deixa eu multiplicar essas vacas aqui. Tem que encontrar outras vacas aqui. Eu tinha que encontrar um dinossauro, galera. T-Rex por aqui, cara. Aí ia ter muita carne. Mano, eu acho que eu tinha que encontrar, sabe o quê? Um ovo de dinossauro, ou melhor, dois ovos de dinossauro, galera, T-Rex, e fazer a criação deles, mano. Se precisasse de carne, ia ter muita. Tá. Deixa eu pensar, ele come carne crua só. Poxa vida, e agora? Tá, deixa eu fazer assim, ó. Pra ele não ficar preso por aí, perdido. Vamos deixar ele guardadinho aqui, no laço. E depois que tiver carne, eu solto ele e alimento, tá? Opa, já dá pra multiplicar de novo aqui, maravilha. Ótimo. Mas não aceitam.
Olha, por que a vaquinha pequenininha saiu pra cá? Volta lá pra dentro, minha filha. Como é que você conseguiu sair daí? Ok. Ah, tá, gênio. Ela sobe por aqui. Nossa! As vacas podem fugir a qualquer momento. Não acredito que eu fiz isso. Deixa eu pegar esse vidro aqui. As grandes também conseguem fugir. Se as pequenas conseguem, as grandes também. Ou será que as grandes não passam? Não sei. E também não quero descobrir. Vou colocar vidro ali, ó. Boa. Nossa, ainda bem que aquela pequenininha fugiu. Eu descobri essa falha aqui. Onde é que ela foi? Ah, tá aqui. Boa. Agora não tem mais perigo. Bacana, galera. Aqui também coloquei, ó. Show. Porque tem um creeper lá. Beleza, vou deixar assim. Ó, caraca. Agora não tem como fugir, não. Ótimo. Se liga, mano. Olha onde é que a vaquinha se enfiou. Que loucura. Muito, muito massa. Eu peguei as pedras, galera. Vamos fazer a escadaria ali, ó. Olha, dessa vez eu não vou entrar na minha casa nem pela parte da frente, nem pela piscina. Vou entrar por aqui, pelo teto, ó. Boa. Muito bem, galera. Já consegui aqui o tijolo de pedra e também as escadas. Vamos colocar aqui. Boa. Quem? Onde? Sai fora. Beleza. Eu vou fazer mais ou menos até a entrada da casa lá, que a gente tinha dito antes. Aqui a gente já pode começar a descer. Boa. Vou ter que tirar isso daqui. Aqui eu tenho que deixar reto também. Olha aí, galera. Show de bola. Eu vou colocar mais um degrau aqui. Maravilha. Agora vamos tirar isso daqui. Boa. Muito bem, eu vou ter que tirar isso daqui, né? Eu tinha dito antes que iria remover todas as plantações. Deixa eu pegar esse aqui, o fungo. E a areia da alma. Boa. Maravilha. Os dois aqui, um do lado do outro. Agora vamos continuar aqui com as pedras. Até aqui mais ou menos. É, até ali mais ou menos. Está bom já. Muito bem. Olha aí, show de bola. Caralho, ficou bonito, né? Entradona ali, a escadaria. A entrada ficou com 4 ou 5 blocos. Acho que com 5. Olha só. Muito legal, né? Esse último aqui. Aqui, ó. Essa divisão aqui ficou estranha, né, galera? Acho que todas ficaram estranhas. Eu vou remover. Vou deixar somente essa branca. Inclusive, pera aí. Aqui eu vou deixar branco também, ó. Vai ficar bem mais show. Tirar isso aqui. Boa. Beleza. Inclusive nessas partes ali, galera. Tirei, ó. Muito melhor, né? Muito bem. Olha só como ficou. Ficou melhor ali dentro, né? O problema é esse vidro, galera. Esse vidro tá estranho, cara. Ele... Essa parte de baixo aqui. Essa borda dele, ele é muito, muito grande. Muito bem, galera. Olha só. Modifiquei tudo já. Caraca, ficou completamente diferente, né? Eu acho que assim ficou muito melhor do que o jeito que tava antes, né, galera? Antes tava meio estranho, cara, não parecia um celeiro. Olha só o jeito que ficou agora. Com certeza, gostei muito mais desse jeito novo do que o anterior, galera. Deixa nos comentários o que você achou. Ficou bem mais iluminado também, né? Deixando de bicho aqui, cara. Deixa eu ver se as vagas já droparam alguma coisa. Não. Não. E... Não. Por que tem tanta cerca aqui, cara? Que estranho. Bom, deixa eu tirar isso daqui, daqui, isso daqui, daqui. Beleza, eu quero iluminar aqui fora também, ó. E como eu não coloquei nada aqui, acho que eu vou colocar cerca. Onde é que tá a cerca? Será que eu usei, usei toda a cerca, cara? Acho que foi isso, a gente fazer um pouquinho mais, então. Beleza. Agora a gente coloca aqui em volta, ó. Não em tudo, só em algumas partes. Tipo aqui. Ilumina. Boa. Aqui também. Ótimo. E aqui, galera. Aqui embaixo fica bom também. Vou colocar aqui. E eu acho que, galera, agora vamos deixar o resto pronto pro próximo episódio, tá? As plantações.
Vai ser muito legal. Olha isso, gente, ficou. Caraca, muito insano. Muito bem, galera. Muito obrigado por me assistir. Espero ter curtido. Nos próximos episódios a gente continua, então. Abração e até lá, galera. Valeu e tchau, tchau.